E aí, galera, aqui é o Hora Cartoon, continuando hoje com o episódio dessa semana do Universo Alternativo da Diamante Branco, uma AU onde Steven é o filho desconhecido da Grande Diamante Branco. Aqui na playlist tem toda a história dessa série na ordem. Hoje, neste capítulo 33, e faltando apenas mais 4 para o final da terceira temporada da AU, você já virou pelo título e pela thumbnail que temos uma aventura ou uma alusão a algo que já aconteceu na série original, só que aqui vai ser diferente com o toque da pessoa que criou todo esse universo. Na parte passada, que aconteceu logo após Steven descobrir que Greg Universo é o Senhor Universo, o garoto e seu ídolo ficaram conversando um pouco sobre esse assunto em que Steven estava se preocupando demais com tudo, e Greg falou bem superficialmente sobre sua carreira ter atingido o fundo do poço, coisa que aconteceu por várias escolhas ruins que ele fez, e que publicamente foram diminuídas e passado aquele paninho bem grande pelo empresário do Greg, o Martin. Todo mundo aqui concorda que o Martin é uma bosta de pessoa, mas que ele é um agente do caramba, o maldito é. Acabamos descobrindo que o sobrenome do Steven Branco não é Branco, mas sim Pitriadamas, um nome bem estranho que veio da floresta onde Steven foi encontrado quando era bebê. Uma floresta que coincidentemente Greg conhecia, né? A conversa deles acabou com o Greg bem sentimental, o Steven sugerindo que ele e Pérola Branca deem um trato na van dele porque a bichinha tá precisando, em que fomos para o próximo capítulo em que Steven, no Big Bagel, respondeu uma pergunta falando que ele nunca sentiu muita falta de amigos da idade dele. Desde criança ele tinha uma alma de idoso de não querer brincar, se aventurar e correr o risco de ser pego aprontando, só queria resolver coisas e arrumar um canto sossegado, achando que a geração dele é muito dramática e tola, se preocupando com problemas tão bobos quando o mundo em si já é um lugar horrível, terminando com a Jenny chegando de cabeça quente no Big Bagel. Pra quem não sabe, o Big Bagel é o Big Rosquinha daqui, que continuamos exatamente desse momento que a Jenny chega pitona, porque eu parei na metade do capítulo A Divisória. Após atrapalhar a foto que Steven deve ter passado uns 10 minutos só ajeitando tudo direitinho para tirá-la, por um mínimo de educação, ele vai e pergunta: "Oi, Jenny, tem algo errado?" E o que não está? Depois disso, ela começa a desabafar loucamente que, para começo de conversa, o pai dela, o Kofi, a pôs de castigo novamente por algo que ela não fez. Quer dizer, sim, ela pegou o carro e sim, ela dirigiu até em Paris City com os garotos, mas não é essa a questão. Então agora ela está de castigo por dirigir, até tentando explicar a situação para Gunga, vulgo Nanefua, para ver se tinha um processo de julgamento justo, mas ela não quis escutá-la. Ao invés disso, ficou agindo como se fosse a Madre Teresa de Calcutá, como se ela nunca tivesse feito nadinha de ruim na vida antes. Bem, quer dizer, ela provavelmente não deve ter feito mesmo, mas ainda não é a questão. E, ainda para completar toda essa situação lixo, os garotos também estavam brigando um com o outro, e ela nem quer saber o porquê. Eles não estão se falando mais desde que o Kofi os pegou no flagra. Jenny ainda tentou explicar a situação para Kiki também, que só agiu estranha com ela. Tipo, Jenny confiou que Kiki seria legal com ela, Creme Azedo e Buck, mas agora ela está fazendo tudo parecer algo estranho e desajeitado. É coisa pra caramba, viu? Eu no lugar dela também estaria estressado. E vou dar uma recapitulada aqui porque é capaz que alguns de vocês tenham se perdido nesse desabafo todo. Jenny aparentemente pegou o carro do Kofi sem permissão, dirigiu até em Paris City com Buck e Creme Azedo, e quando voltou, o pai pegou eles e deixou ela de castigo, sendo que os outros dois já estavam brigando antes disso. Coisa pra caramba. E algumas coisas que ela falou vocês só vão conseguir entender mais pra frente nos próximos capítulos e fazer que nem a Garnet e a Amethyst fizeram. Mas é claro, é por isso que ele é rosa. Isso é meio óbvio. Só que sem a parte do rosa. Depois de ouvir todo o desabafo da sua coleguinha, ele fala que parece que foi uma semana bem dura, hein? Ele vem passando por uns tempos bem difíceis também, então sempre vai estar feliz de oferecer qualquer conselho que ele possa para ajudar. E depois fala que nem aqueles barmans do filme. Então, o que vai ser? O de sempre? Jenny estranha e pergunta desde quando ele está oferecendo terapia barata de graça, respondendo: desde 5 segundos atrás. Acontece que eu também passei por uns problemas bem piores, quer dizer, similares, há alguns meses atrás. Jenny vai e responde pra ele: obrigado, mas não, valeu. Eu acho que eu preciso de uma longa dormida, bem mais do que qualquer tipo de conselho. É uma pena que ela não possa simplesmente voar para alguma ilha particular para tirar umas férias a curto prazo, terminando de encher seu café e tomando tudo numa dose só, enquanto Steven pensa sobre o que ela acabou de falar. Finalmente terminando de ter uma ótima ideia e falando a Jenny que acha que, na verdade, pode ajudá-la exatamente com isso. Terminando assim a parte 1 do capítulo Advisory. O próximo é a segunda parte desse, que deveria ter o mesmo nome que o anterior por ser uma continuação direta, mas
O nome é advisor, sem o Y, que ao invés de significar conselheiro ou consultor, é algo mais para orientador ou assessor. Sendo só uma piadinha em inglês com a palavra, que tem muitos significados parecidos, mudando um pouco a letra, e que eu não gosto porque nunca tem graça pra gente. Nesse capítulo, que vocês sabem exatamente a ideia que o Steven teve, começa 6 horas depois daquela hora que Steven e Jenny estavam conversando. Ou seja, aquilo aconteceu de manhã e agora estamos de tarde. Com um transportador ativado que passa por um lindo céu cinza, que na verdade é azul, tá gente? Aqui tem que usar um pouco de imaginação. E termina no meio de uma pequena selva muito conhecida por nós. A Ilha da Máscara, onde Steven ia muitas vezes na segunda temporada da U quando queria um lugar sossegado para descansar ou tomar banho nos laguinhos da ilha. Trazendo com ele Jenny para uma fucking ilha linda, maravilhosa e basicamente particular, porque ninguém mora ou vai na Ilha da Máscara fora as Crystal Gems. Se Jenny fosse o Steven ou a Rose, com certeza estaria com estrelas nos seus olhos, achando aquele lugar extremamente lindo e chocada que Steven não estava brincando quando disse que poderia ajudá-la exatamente com o que precisava, perguntando que lugar é aquele e ele respondendo, Ilha da Máscara. Estevo sai do transportador primeiro para ajudar a dama a descer, falando que aquele é o lugar para onde ele vai quando precisa relaxar ou dar um tempo do mundo, e também quando a água quente do banho dele acaba no celeiro. Mas seja lá o que ela acha, pense ou queira, pode fazer isso na sua própria ilha particular. Mal dando tempo dela descer do transportador direito, Steven já vai puxando, correndo para um lugar, falando e olha, Buck e Creme Azedo já estão aqui, eles vieram mais cedo para poder montar o acampamento perto da lagoa. Em que podemos ver Buck já aproveitando, estando na lagoa em cima de um patinho de borracha gigante e Creme Azedo dobrando uma toalha e agradecendo a Steven mais uma vez por tê-los levado até lá. É o lugar mais maneiro sem ser uma rave que ele já esteve na vida. E agora vocês entenderam o título e a thumbnail do vídeo, porque mais uma grande mudança nesse universo é A Aventura na Ilha, que era um episódio que aconteceu na metade da primeira temporada, bem antes dos mega robonoides da Peridot chegarem, sabe? Aqueles que Rose, Garnet e Pérola destruíram antes que ativassem a sala de controle. Aqui a aventura acontece mais tarde com Jenny, Buck Dewey e Creme Azedo, não com Sade e Lasker, nem faço ideia por onde esses dois andam. Acho que a última vez que apareceram foi na primeira fusão da White Stevone, que fugiram dela. Essa mudança pode interferir no futuro de Sade e Lars e também na relação deles com Steven, que ele pode acabar ficando mais amigo dos descolados do que dos dois funcionários do Big Rosquinha, quer dizer, Big Bagel. Big Bagel. Jenny fica ainda mais impressionada com aquilo tudo e diz que é incrível, com Steven falando que ela não precisa agradecer. Ele já fica super feliz em oferecer os seus serviços. E, bom, acha que isso é tudo e que ele já ofereceu tudo que eles precisam para mudar o rumo dessa semana horrível, falando que já vai indo e quando quiserem voltar para Bit City é só ligar para ele ou mandar um zip zop. Aí Jenny manda um, uau, espera aí, você não vai ficar aqui com a gente? Coisa que os outros dois escutam e também se manifestam para que Steven não vá, porque não é nada legal. E Buck volta pro Steven ficar. Ele fica envergonhado ao saber que eles façam tanta questão da presença dele, falando que, é, acha que pode ficar um pouco e se divertirem juntos, se eles não se importarem. Agora sim, pondo um sorriso no rosto de Jenny que fala, ah, é claro que não nos importamos, até porque você não disse lá atrás que também passou por muita coisa dura? Você precisa dessas férias tanto quanto nós. E o manda vir com ela para descobrirem onde é o local mais top para descansar, porque se vão relaxar, melhor fazerem isso propriamente. Aí eles vão e botam para relaxar mesmo, tirando várias fotos com alguns efeitos ou filtros que nem fazem no final daquele episódio em que encontram a cápsula de fuga da Peridot. Uma do Creme Azedo apontando pra pedra barra chifre pontudo do Steven, outra com o Buck em que Jenny tá beijando um pato boia, e mais uma dela com o Steven sorrindo pra câmera com os cabelos todos molhados e com a toalha em cima. Curtindo e descansando um pouco agora fora da lagoa, Jenny fala que é exatamente disso que ela tava falando, uma praia legal, sem ninguém pra te aborrecer, sem ninguém pra te julgar e nada pra se preocupar fora queimaduras solares. Aí agora, se ajeitando na toalha, ela fala que não tem como agradecer o bastante ao Steven por isso. Esse é um antídoto perfeito pra essa semana horrível. Aí Steven, pois é, né? Era exatamente no que você estava pensando. E por falar nisso, Jenny, enquanto tenta tirar seus brincos, queria perguntar como foi a semana dele também, já que tinha dito que estava passando por muita coisa também. Ela continua alegando que ele deveria falar sobre isso, sabe? Botar pra fora, deixar sair do seu sistema. Ele escutou os problemas dela, então nada mais justo que ela escute os dele também. Agora Steve dá uma risadinha como se não quisesse rir e fala que não é como se ele não apreciasse a oferta, é só que os problemas dele são um pouco mais...
mais importantes ou maiores. Era isso que ele ia dizer, porque assim como Steven tem a alma de uma pessoa velha, ele também tem a prepotência de uma pessoa mais velha de achar que já passou por tudo que aquela pessoa mais nova ou mais imatura que você está passando e o julgando como besteira. É por isso que ele falou daquele jeito todo terapêutico com a Jenny, porque Steven atualmente passou por tantas coisas sérias e riscos de morte que ele acha que já é muito mais sábio ou muito mais maduro que as outras pessoas, considerando os problemas delas menores ou menos importantes. Ele continua e fala que os problemas dele são um pouco mais sérios do que só pegar o carro e sair para passear com os amigos e esse tipo de coisa. E isso pode ser um pouco deprimente, então não quer colocá-la para baixo também. Ela deveria aproveitar ter os seus problemas normais de adolescente enquanto pode. Olha só, mano, parece até uma pessoa de 45 anos falando com uma criança de 10. E por mais que esse Steven tente amenizar o que ele realmente quer dizer na fala ao falar com Jenny, ela claramente não gostou e nem esperava ouvir isso de um pirralho de 1,5 m com 15 anos. Finalmente conseguindo tirar o brinco, Jenny fala: Steven, você realmente acha que nós apenas pegamos o carro pra passear porque tínhamos nada melhor pra fazer e pff, alguém dá uma cipoada d'água nela e a deixa bem pita por interromper assim no meio de uma conversa séria? Mas por essa parte é isso, galera. É com essa meia discussão entre Steven e Jenny que eu finalizo a parte dessa semana, em que o capítulo Advisor ainda não acabou e o tempo do Steven e os caras descolados na Ilha da Máscara tá só começando. Deixa o seu like e compartilha o vídeo, que isso ajuda muito a série, e se inscreve no canal pra não perder nada novo. Aqui tem o último vídeo da Fracture AU. Comenta o que vocês acharam e até o próximo vídeo.